Olá pessoal, como é que vocês se encontram? Estão bem? Acho que tá todo mundo bem, né? Conta pra mim como é que você tem passado, como é que tem sido esse programa para você aqui da espiritualidade no canal Natureza Humana. E se você gosta do canal, dá um like, compartilha, porque coisa boa a gente tem que compartilhar. Ali, inscreva-se e aperte o sininho para que você receba as notificações. Sempre que tiver coisa boa aqui, você vai receber. Nos informe também, caso você tenha apertado o sininho e não tenha recebido, tá? Bom, pessoal, vamos falar sobre o que eu vi semana passada, né? A gente tá falando sobre chama gêmea, alma gêmea e relacionamento kármico. Então, não existe uma romantização, em relação a esses assuntos para mim. Como terapeuta, eu olho tudo de uma forma muito prática, né? E mental, e procuro ver tudo com muita razão. Então vamos pensar um pouquinho que se for falar de relacionamento, a primeira coisa que eu vou estar pensando e falar para vocês é que o primeiro relacionamento maravilhoso que você tem que ter é com você mesmo. Val tá falando isso para você. Para você que não me conhece, eu sou a mestra Val, terapeuta, facilitadora de mais de 150 sistemas de energia, mentora de mais de 50 grupos na internet. E esses grupos sempre me vêm muitas meninas e meninos, quase todos com essas questões de relacionamentos. Eu sempre digo que o primeiro, maior e melhor relacionamento deve ser com você. O amor próprio, ele é a base para qualquer outro relacionamento. Não adianta você querer começar um relacionamento com qualquer pessoa, seja de qualquer nível, se você não tiver um amor muito grande por você. Uma valorização, uma honra, um respeito, uma autoestima elevada. Isso não tem a ver com beleza, isso não tem a ver com batom, isso não tem a ver com cabelo perfeito, isso não tem a ver com nada disso. Isso tem a ver com autoconhecimento. É a partir do momento que você se conhece, que você aceita que você não é perfeito, que você se acolhe como ser, que você representa a sua essência verdadeira do jeito que você é, sabendo que você está todo dia mudando, melhorando, que você consegue entrar num relacionamento mais saudável, né? A gente não se ama, a gente entra em tudo com carência, né? Faltando alguma coisa. E essa falta não tá fora, tá dentro. Muita gente vem e me pergunta assim: felicidade fora, consigo aonde? Não consegue. Felicidade você não encontra fora, você encontra dentro. A partir do momento que você começa um processo de despertar espiritual, e para quem precisa de ajuda nesse processo, me procure, tá? Me conta que trabalha, que tem filhos, família e amigos e se diverte. Não, existe um ser espiritual vivendo uma experiência material. Eu já falei isso para vocês várias vezes aqui. Então, o primeiro relacionamento para ele dar certo mesmo, e não existe relacionamento que deu errado, né? Tudo veio para algum aprendizado, alguma lição na tua vida, mas para que você tenha relacionamentos mais saudáveis, a primeira coisa que você tem que ter é um grande amor por você, um respeito infinito por você, um cuidado com você, sabe? Senão, daqui a pouquinho você vai entrar no relacionamento querendo que o outro preencha o vazio que existe dentro de você, que só você pode preencher. E fora, só prazer, felicidade não. E o prazer é temporário, acaba, né? Felicidade, ela é um estado de espírito que pode ser constante, desde que você esteja equilibrado emocionalmente. Para isso, precisa olhar para suas sombras, suas feridas, aquilo que você às vezes não quer olhar. É isso que vai te dar o start para você ter bons relacionamentos em qualquer área da sua vida, certo? Bom, segundo ponto agora, então vamos começar falando sobre alma gêmea. O que é alma gêmea? Alma gêmea, ela é todo relacionamento daquelas almas que você encontra aquela pessoa e parece que você conhece ela há muito tempo. Aquela pessoa agradável, de um relacionamento maravilhoso, né? Claro, todos os relacionamentos têm ali as suas lições. É para isso que os relacionamentos existem, como escolas em nossas vidas, né? Então a gente tem ali a alma gêmea que pode ser um pai, pode ser uma mãe, pode ser um irmão, uma irmã, um grande amigo, pode ser também um relacionamento amoroso, com certeza. Aquela pessoa que tu bate o olho,
começa uma pequena conversa e parece que vocês já se entendem há muito tempo. Provavelmente essa pessoa é uma família de alma sua, que tem uma energia muito parecida com a sua, e vocês já viveram muitas e muitas vidas juntos aqui na Terra, e veio te ajudar para mais uma parte da tua evolução. Essa é a alma gêmea. A questão toda é muito da nossos relacionamentos amorosos, e aqui vamos deixar frisado o amoroso, é que a gente vive muito naqueles contos de Hollywood, né? Ou aquelas coisas da Disney, da Cinderela, do Príncipe Encantado, que vem no cavalo branco. Então a mulher fica sempre procurando a perfeição em alguém. E os relacionamentos, ele não é pra gente procurar perfeição em ninguém. Primeiro a gente tem que achar a nossa própria perfeição. E só sabemos que somos imperfeitos, então estamos sempre aprendendo, né? Um pouco mais, a ser um pouco melhor, dia após dia, né? E os relacionamentos que foram colocados em nossas vidas, as pessoas são colocadas para nos trazer as lições, a gente vai aprendendo. Então, um relacionamento saudável é quando existe uma troca de energia, uma reciprocidade. Já falei isso para vocês várias vezes: não tem reciprocidade, não tem relacionamento. Eu não tenho troca. Como é que eu tô me relacionando com alguém que não tem nenhuma troca? Não existe isso. Tem troca, não tem relacionamento, sai fora. Vai buscar um caminho melhor, alguém que realmente te compreenda, te entenda, te atenda e que converse com você, que te dê uma troca ali, né? Que vocês possam ter uma troca de energia, né? Então isso é esse romantismo do amor que se criou, né? Daquele príncipe que vem num cavalo branco ou daquela princesa. Não existe, gente. A ser um pouco mais, a ser um pouco melhor, dia após dia, né? E os relacionamentos que foram colocados em nossas vidas, as pessoas são colocadas para nos trazer as lições, a gente vai aprendendo. Então, um relacionamento saudável é quando existe uma troca de energia, uma reciprocidade. Já falei isso para vocês várias vezes: não tem reciprocidade, não tem relacionamento. Eu não tenho troca. Como é que eu tô me relacionando com alguém que não tem nenhuma troca? Não existe isso. Então, se não tem troca, não tem relacionamento, sai fora. Vai buscar um caminho melhor, alguém que realmente te compreenda, te entenda, te atenda e que converse com você, que te dê uma troca ali, né? Que vocês possam ter uma troca de energia, né? Então isso é esse romantismo do amor que se criou, né? Daquele príncipe que vem num cavalo branco ou daquela princesa. Não existe, gente. Isso é tudo do nosso padrão, da nossa sociedade, que vem de muitos anos, né? Onde todo mundo era até que a morte os separe, e foram felizes para sempre. Isso não existe, né? A felicidade é uma busca interna, e ela é todos os dias, e é um estado de espírito, e tem dias que a gente não vai estar tão feliz, mas a gente busca ali o que a gente ainda tem de felicidade para poder agradecer por aquele dia, porque cada dia vem com uma lição diferente, e cada ser de luz que vem na nossa vida, ele traz uma lição. A alma gêmea é isso, sabe? É aquela alma que você se identifica, que vai ficar com você, que é maravilhoso. Normalmente é um relacionamento muito gostoso, que vai ter também seus altos e baixos, como todo relacionamento. Mas é pra dar muito, muito certo, né? É pra dar muito certo. Lembrando que certo e errado não existe, né? Mas é pra ser algo saudável, algo gostoso, algo proveitoso. E não importa, como dizia Vinícius, né? Que seja eterno enquanto dure. Então, aproveite enquanto está com aquela pessoa. Como eu sempre digo, no trem, quando entra no vagão, aproveite enquanto aquela pessoa está dentro do vagão, está junto contigo. Aproveite os momentos, não fique pensando se vai durar 10 anos, 20 anos, se vai ser para a vida toda, não importa. O que importa é que os momentos que vocês vivam sejam momentos bacana, agradáveis e de troca de energia, de troca de conhecimento, de aprendizados, né? Com as diferenças que um ou outro tem trabalhando aí com o espelhamento, inclusive, né? Falando em espelhamento, vamos falar da chama gêmea. Chama gêmea é totalmente diferente de alma gêmea. A pessoa acha que, né, alma gêmea é chama gêmea, é a mesma coisa. Não é. A chama gêmea é a sua mesma alma. É a sua contraparte. É a sua mesma alma que, por um poder divino, desce na encarnação em corpos diferentes, no feminino e no masculino. E quando eu falo feminino e masculino, eu não tô falando de homem e mulher, tô falando da energia feminina e da energia masculina. Como eu já falei aqui, falei várias vezes sobre o yin yang, né? Todos nós temos essa energia, o equilíbrio dessa energia do yin e do yang, feminino e masculino, que faz a gente ficar até mais equilibrado também. É muito bom procurar esse equilíbrio, né? Então, a chama gêmea é você mesmo, é a sua própria alma que encarna em dois corpos, né? São poucas chamas gêmeas que estão encarnadas,
mas estão dentro das 144 mil almas que estão aí fazendo um trabalho divino na Terra. É, a chama gêmea é um relacionamento que não dá para dizer que é uma conexão, porque é a mesma alma, né? Então é a tua contraparte masculina ou a tua contraparte feminina, né? Num outro corpo, né? Fazendo uma experiência para ascensionar aqui nessa encarnação, né? Ou talvez demore mais algumas, mas vem com esse propósito. O propósito é muito maior do que um relacionamento amoroso, do que um encontro romântico. É, claro, vai ter uma fusão, vai ter um momento de lua de mel, vai ter um momento de reunião. Estão aqui para isso, né? Mas como é a mesma pessoa, a mesma alma, né? Mesma pessoa, não a mesma alma. O que acontece é que quando se encontra há muito espelhamento, então há muito ego, né? Então é esse ego é trabalhado. Então um trabalha a ferida da rejeição e um trabalha a ferida do abandono. E isso vai sendo feito um separação, afastamento, volta, afasta, volta, até que todo esse ego seja limpo numa jornada da sua própria alma. A chama gêmea é a sua própria alma. Então, quando alguém... Não confunda também com embuste, tá? Aquele cara que separa e briga e... Não. Chama gêmea, existe um grande respeito, um grande amor, uma grande admiração pelo outro. Mesmo que não vivam juntos, eles mesmo separados, eles se respeitam, se amam. É você, então não tem como você ter ódio de você mesmo, né? Então, não tem divisão. Separado está aqui, mas lá na 5D, na espiritualidade, estão sempre juntos porque é a mesma alma. É a mesma alma que encarnou em corpos diferentes para uma experiência com o yin, com o yang, feminino, masculino, feminino sempre é o desperto. E o feminino pode estar no corpo masculino, porque a energia feminina não tem nada a ver com ser mulher ou homem, né? E a energia masculina não tem nada a ver com ser homem ou mulher também. Pode ser uma mulher com um yang muito forte, né? E pode ser que o homem seja desperto e ele seja o lado feminino. Então isso não depende do gênero, né? Depende sim da energia. Com qual energia você, a sua alma, está desperta, normalmente é a feminina. Isso é a chama gêmea, tá, gente? E relacionamento kármico é aquele relacionamento que você tem muita coisa ainda para limpar. É aquela pessoa que você fez mal, que você tratou mal, que você abandonou, ou que você já teve muitas discussões, ou que você plantou muitas sementes do mal ali naquela alma. Então vocês têm que viver, passar na Terra por vários relacionamentos até você descobrir o que você tem de lição ali, o que você tem que expurgar daquilo ali para que você se separe e tudo fique quites aí dentro da espiritualidade, do universo, do divino, certo? Isso é um relacionamento kármico, aquele relacionamento que normalmente é abusivo, né? Então não deve permanecer muito tempo, é o tempo necessário para aprender a lição e se arrancar, porque, né, ninguém tá aí para ficar sofrendo, apanhando e de jeito nenhum, tá, gente? Isso é embuste, é relacionamento kármico. E tem que ser limpo. E para ser limpo, você precisa entender da lição. E muitas vezes a lição é você se afastar. É você dizer, não, eu não quero isso para minha vida. E pedir para o Criador que limpe esses karmas da tua vida, né? Dessa lei de causa e efeito que você provavelmente gerou naquela energia daquele outro ser ali. Espero que tenha ficado um pouco esclarecido, né? Esse assunto é um assunto muito longo, né? Chama gêmea, então, é um assunto longo, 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 longo. De muito estudo, de muita ciência, né? Mas não é um relacionamento romântico. Se você acha que você é chama gêmea, saiba que não é algo que você vai estar aí, ó, subindo nas paredes, alegria, alegria, alegria o tempo todo, não, porque não é, não. Pelo contrário, é um relacionamento bastante, bastante de espelhamento. Então, vocês estão sempre indo e voltando, e muitas vezes essa demora para voltar causa uma grande ansiedade, né? Existe sempre aquele que busca e aquele que corre, né, que a gente chama de chaser e runner, né, o que corre e o que acaça o caçador, tipo assim, sabe? Então é um relacionamento bastante doloroso, desafiante, né, mas não é como um relacionamento kármico onde tem ofensas, não, pelo contrário, se admiram, se amam, mas não conseguem ficar junto, enquanto não trabalharem aí o orgulho, as feridas de abandono, as feridas de rejeição que cada um tem. Um abandona porque tem medo de ser abandonado, um rejeita porque tem medo de ser rejeitado. Enquanto isso não for trabalhado, bem trabalhado, e o processo é dentro, é você trabalhar dentro de você para que haja, então, a reunião com a sua chama gêmea, a sua contraparte, que é você mesmo. Então, não tem como odiar você, tá? Beijo na alma, no coração. Se você gostou, dá um like, manda perguntas para mim. Semana que vem eu vou estar falando sobre velas.
vou explicar direitinho para que serve a cor de cada vela. E vai ser muito legal o trabalho que a gente vai fazer semana que vem. Sandro, beijo na tua alma, no teu coração, gratidão por mais esse trabalho aqui no canal Natureza Humana para você. Chama gêmea, alma gêmea e relacionamento kármico, e falando um pouquinho também do teu amor próprio, que é o maior relacionamento que você pode ter na vida. Com você, primeiro com você, tá bom? Ninguém dá o que não tem. Beijo na alma, fica com Deus. Sejam bem-vindos a mais uma coisa de criança. E antes de começar o vídeo, eu quero pedir para vocês deixarem o like, se inscreverem no canal. Então, vocês que não sabem o que é pitanga, é uma frutinha que nós temos aqui na minha casa e eu adoro comer ela. Então agora nós vamos mostrar para vocês essa árvore maravilhosa. Vamos! Olha, essa é a fruta. Ela é muito vermelhinha. Para ela estar madura, ela precisa estar assim. Então, gente, essa aqui é a minha árvore de pitanga. Então eu vou começar a colher colocando nessa garrafa. Olha como ela é bonita. Eu adoro comer ela. Ela é muito deliciosa. E deixa nos comentários aí se vocês gostam dessa fruta ou se vocês têm em casa. As frutinhas vermelhas que a gente tem, as frutas mais laranjas, elas são mais maduras, mais azedinhas, e mais maduras são as vermelhinhas. O quanto que a gente tirou de vermelha. Agora eu vou comer algumas. Vale muito a pena vocês plantar em casa uma mudinha e um vaso, depois plantar na terra, porque essa aqui é uma frutinha muito gostosa. É muito boa. Vale muito a pena vocês pegar um vasinho e plantar em casa. E com o tempo ela vai crescendo, aí ela vai crescendo e vira uma árvore grande como essa. Vocês podem comer à vontade essas frutinhas maravilhosas. Então, tchau pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e eu espero que vocês gostem. E deixa um like no canal Natureza Humana. Se inscreva no canal. Tchau, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de eu mostrar para vocês essas frutas vermelhas maravilhosas que se chama pitanga. Beijo! Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um canal de criança. E hoje, antes de começar o canal, Salve galera!
Miguel Divino, beleza? Canal Caramuz BR, que está em desenvolvimento, fazendo uma coparticipação do canal Natureza Humana, tá? Trazendo novidades para vocês da cidade de Barra Velha. Cara, a temperatura aqui não está muito agradável, beleza? A gente está aí com chuvas de 92%, umidade de 90%, vento 24 km por hora, cara, um louco. A situação aqui está um pouco complicada, como vocês podem ver aí, ó, mar super agitado, vento bem agitado, muita água, beleza? Estamos fazendo aí para vocês conhecer o local. Temos aqui, ó, para vocês conhecer ali o quiosque da Papá. Aqui, o barzinho dela, que no caso é muito top, super aconchegante, tá? Não é uma vida padrão, é simplesmente para conhecer um dos lugares mais conhecidos aqui da Praia Central, em Barra Velha, Santa Catarina. Beleza? Estamos deixando aí para vocês aí como está a situação, como está o tempo, para vocês compreender. E se pretender visitar por essa semana, não creio que seja muito recomendado. Estamos com essa previsão aí para cima do período. Eu hoje, por exemplo, estou completando 40 anos, estou tentando ainda, tipo, criar uma vibe positiva para poder curtir esse lugar aqui que promete ser maravilhoso, beleza? Só para vocês terem uma ideia aí de como está a situação aqui em Barra Velha, tá? Canal Natureza Humana. Tamo junto. Beleza, galera? Tô aqui na fronteira de Chuí, Brasil, com Chuí, Uruguai. Eu sou Daniel Rocha, do canal Paz, Amor, Fé e Positividade. E tô aqui para mostrar um pouquinho da minha cidade, da fronteira aqui, o Brasil, Uruguai, para vocês. Através do canal Natureza Humana, do meu amigo Sandro. Então é isso, galera. Vamos lá. Uhul! Galera, aqui tem uma partezinha assim, ó, de madeira para caminhar. Ao fundo tem a ponte. Aqui, ó, vou virar, tem os banheiros. E mais pra ali tem uns locais de comida, uns carrinhos de comida. Ó, ali tem uns food truck, cafés e um monte de coisa. E lá é um parque, tudo como as pessoas vêm no verão, porque é muita árvore pra descansar, pra curtir e pra tomar banho aqui nessa lagoa. Porque isso aqui é uma lagoa, não sei o que é. Você pode averiguar. Bueno, galera, deixando aqui o Porto de Punta del Este, comendo pastel folhado, só que quando passei dentro, mas faz parte, é primavera, né? E aqui no sul é bem ventoso, bem frio, mas hoje tá legal. Vamos que vamos! Ah, galera, tem um vento muito louco na praia, meu Deus. Mas, vai, abriu o sol, isso é importante, vamos se preparar, que tem mais. Bueno, galera, aqui ó, o pastel caldrado, ó. Olha o tamanho de pastel, o tamanho de uma mão. É mais grande que uma mão, ó. E é folhado, no caso. O caldrado é no Uruguai. Folhado seria pra nós. Ó. Muito bom, ó. Bem recheado de doce de leite. Vocês já viram que aqui no Uruguai o doce de leite é famoso, né? Tem muitas coisas boas à base de doce de leite. E eu adoro, né? Galera, esse é o famoso Conrad Enjoy. Lá acho que é uma pista de aterrissagem de helicóptero, não sei. Enfim, é um cassino hotel bem famoso. E assim, ó, ali tem a plaquinha com o nome dele. Bom, agora é Enjoy. Foi anos chamado de Conrad. E é onde se hospedam personalidades do mundo inteiro. Todos os que têm fama e dinheiro vêm pra cá. Então vamos um pouquinho mais de perto. Bueno, galera, então aqui ó, o outro ponto de vista do famoso cassino Enjoy ex Conrad. Ali é a parte do cassino, ó. É um dos maiores cassinos mais luxuosos que tem no Uruguai. Ó, cassino. E aqui é o hotel, ó. Essa parte é o hotel, aí é a entrada no hotel, ó.
É impressionante, ó. Enjoy. É show de bola, galera. Então viemos até aqui, ó. Aqui, ó, tudo torres assim, ó. Edifícios, prédio, tudo. Aqui é uma beira-mar bem movimentada. Aqui tem um estacionamento e frente pra praia. Lá é o mar, ó. Tem um baita sol hoje. Ó. Então é isso, galera. Vai lá, deixa o like, curte, comenta e compartilha. Quer ir lá no meu canal? É Paz, Amor, Fé e Positividade. Valeu, Sandrinho, canal Natureza Humana. Um abraço pra toda a galera aí. E é isso. Vamos que vamos! Humana, muito bem com vocês, aqui é Giuseppe Leva falando e hoje o tema livre está onde? A gente está aqui, ó, em Itapoá, na praia. Então, para tirar um momentinho de lazer, porque esse dia o trabalho está nos apertando muito, né? Então, para não deixar vocês sem nenhum conteúdo hoje, estou trazendo essas belíssimas imagens aqui da praia. Galera, olha, semana abençoada pra vocês. Eita, passei o dedo na frente da câmera. Cheiro de principiante, viu? Ah, ali tá cheirosa ali atrás. Mas tá chovendo, gente. Eu não posso vir pra praia não, que começa a chover. Olha a situação do tempo, ó. Só chuva, chuva, chuva que Deus deu. É difícil, viu? Vocês, viu? Como tá ventando e o tanto que tá ventando é o tanto que essa água tá gelada. Meu Deus do céu! Pensa! Amiguinhos do canal Natureza Humana, então esse foi o vídeo que eu gravei pra vocês aí do litoral, né? Mas não foi possível gravar muita coisa por causa da chuva no final de semana, durante a semana inteira. Então hoje eu já tô gravando aqui pedindo pra você deixar o like, compartilhar. Aqui já do trabalho, mas é isso aí. Espero que nos próximos vídeos a gente consiga fazer uma matéria maior, algo maior, para que vocês possam aproveitar aí, beleza? Valeu, se inscreve, compartilha.